dia, boa tarde, boa noite para quem for assistir à noite. Agradecer a Deus por tudo é bom, por nos proteger, livrar de todo mal e todo perigo, livrando aí de toda obra contrária, e que também Deus esteja presente na vida de cada um de vocês, dando a força aí para nós, se inscrevendo, compartilhando, assistindo o vídeo do começo ao fim. Seja todos bem-vindos a mais um vídeo de maior pesca caipira, pesca de barranco. Meu filho Gustavo, por apelido de Chapetel. Vai pegar quantos brutos hoje, Chapetel? 5. É isso aí, gente. Chegamos aqui no rio Decuai. Vamos ver o que sai para nós aqui na serva. Vamos estar fazendo um rango aí também, né, Chapetel? É. Deus no comando. Bora pro vídeo, atrás dos brutos. Né, Chapetel? É. Aí, gente. Olha o rastro da bruta aí, ó. Passou depois da chuva. Choveu a noite. Aí, ó. Desceu para cá, para baixo, ó. Aí, ó. Tá vendo? Bruta, bruta. É onça grande, hein? Né, Chapetel? É. Quantos quilos dá essa onça que passou aí? 10 quilos. Aí. Rapaz, tá cheio de rastro dela ali. Olha, desceu por aqui, ó. Ó. Não faz muito tempo que ela passou aqui não, passou de manhã cedo. Aí, ó. Tá vendo ali? Ó. Ela virou pra cá, subiu aí. Descer batendo os poços aí, vamos descer. Aí dando uns gritos aí, Chapetel, pra espantar ela. Aqui, ó. Mais rastro dela aqui, onde que ela veio aqui. Vem aqui. Desceu pra baixo, hein? Desceu agora na parte da manhã, hein? Isso aí, gente, vai acompanhando aí. Aí ia descer batendo os poços aí pra baixo, hein? Na beira do rio, uns rebojos aí. Uma onça passou agora há pouco aqui. Não faz muito tempo, não. E não vamos descer muito longe, não. Senão nós vamos ter que encontrar com ela, né, Chapetel? É. Acompanhando aí. Vamos ver o que, que vai sair pra nós aqui. Vamos pescar um pouco na lagoa também, lá do outro lado. É isso aí, gente. Eu já dei uma olhada nas árvores aí pra ver se a bruta da onça não tá por aí. Que o rastro dela acabou ali atrás. Ela deve estar escondida atrás de alguma moita aí. Vamos descer mais um pouco aí. Nós já vamos voltar, né, Chapetel? É. Isso aí, gente. Vamos estar voltando aí. A gente fez um barulho ali na água aí, ó. Agora não sabe se é capivara ou é ela. Atravessou lá pro outro lado lá, ó. Você escutou, Chapetel? Sim. Opa! Vamos cair fora daqui, Chapetel, que a bruta, que a onça tá perto de nós aí, gente. Rapaz, e aí, gente, ó. Ela saiu daqui, passou bem perto do nosso fogão aqui. Daqui a pouco vamos estar soleirando ele aí, né? Pra fazer o almoço. Olha o rastro dela aqui, ó. Ó, tá vendo? Lá pra baixo não ia descer pescar uns piau lá pra baixo, tem uns poços bons lá. Mas tá fazendo barulho lá na água lá, ninguém sabe se é ela. Ou é capivara. Rasta bruta aí. Aí, gente, vamos picar uma lenha aqui pra ajeitar o almoço, né, Chapetel? É. Já tem o que ali pra nós fazer ali, Chapetel? Arroz. E peixito. O peixe já tá temperado já, né? É. Da outra pescaria. É isso aí, vai acompanhando aí. Ah,
Aí, gente, ó. O rastro da onça bota aí, ó. Tá querendo almoçar também. Quanto? Só deixar nos comentários quantos quilos dá ela. É isso aí. Quantos quilos que dá ela? Essa onça aqui passou, ó, o rastro dela. Deixa nos comentários. Deixa nos comentários. Ó, o sugão. Aí, ó. Vou visar. Achei uma isca aqui. Esse aqui é um antigo cupim. Vamos tá fazendo um fogão nele, né? É. Vamos mudar pra cá o fogão. Vamos mudar pra cá, porque esse lá é muito baixo. Acompanhando aí. Aí, ó. Fogão ficou chique no último. Aí, ó. Que era um antigo cupim, ó. Aí. Vamos que vamos aí. Botar o arroz no fogo. Já tem umas traíras aqui temperadas. Da outra pescaria. Aí. Fogo no jeito. O alho já tá torrado. É. Aí, gente, tá acompanhando aí. Quantos quilos, Xavier? 10 quilos. Vou refogar bem refogado aqui. Dá uma fritada boa nele. Vou jogar a água. Aí só esperar cozinhar, né, Xavier? Opa, o arroz daqui a pouquinho tá pronto, hein, Chibata? Ó. É. Aí. Quantos quilos de arroz, Chibata? 3 quilos. Aí. Daqui a pouco um tá indo lá atrás das brutas lá, gente. Tem uma vaga de traíra armada ali. Mas do lado de cá não tá batendo muita traíra, não. Vou cruzar do lado de lá. Tem uma lagoa lá. Vamos pegar umas brutas lá. E aqui tem umas brutas já temperadas aqui, ó. Ó, da outra pescaria. Aí, ó. Ah, vitela, hein, Chibatel? É. Passar no óleo já. Aí, gente, agora nós ajeitamos um fogão moderno aqui num cupim aqui, ó. Cupim antigo. Ó, dá pra pôr lenha daqui pra lá, ó. E pôr do outro lado lá também, ó. Fogão de duas bocas aí, ó. Fogão de Chibatel. Já peça logo o seu aí. Deixa nos comentários o que vocês acharam do fogão do Chibatel aí. Nós tínhamos feito no outro lugar ali, mas tinha que ficar muito abaixando. Ficar muito abaixado e aí dá dor nas costas, né, Chibatel? É. Agora esse aqui ficou altão, ó. Ó, é quase uns... Ah, vai dar 1 metro de altura se for pegar daqui de baixo, ó, até lá em cima. Agora contando de lá pra cá vai dar uns 60 centímetros. Arroz broto, hein? Tempero de alho aí, cominho, tempero baiano. Vamos que vamos aí. Aí, gente, vamos que vamos aí. De vez em quando dá uma olhada ligeira pra riba aí, ó. A arvona aí. Vai que ela tá lá em cima, trepada lá, a onça, né? É. Mas chegou pertinho dela ali embaixo. Né? Aí fez um barulho na água lá. Agora não sei se atravessou pro outro lado ou veio pro outro lado, pro nosso lado, né? Aí vamos cair fora daqui, Chibatel. E nós saímos de lá voado de lá. Saiu correndo e ia voando, né, Chibatel? É. É doido, hein? Logo cedo, antes do almoço, encarar a onça. É. Encarar correndo, né, Chibatel? Bora ver se o óleo tá quente, Chibatel? Vamos. Tá muito, muito não, né? Já ela vai esquentar. Você põe aí? Aí. Aí.
pouco o frito tá pronto, seu Betel? Tá. Já tá chegando a hora do almoço. É isso aí, vamos que vamos.